O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa. Agora, Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, amigos internautas do Walk News e telespectadores da TV Com. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque. E nesta segunda-feira, 24 de abril, recebendo com muito prazer online o professor médico, ex-presidente da Anvisa, Gonzalo Vecina Neto. Bom dia, doutor Gonzalo. Prazer imenso recebê-lo mais uma vez aqui no Jornal em Foque. Francisco, o prazer é todo meu estar com vocês e com os nossos amigos aí da Baixada. Muito bem. Está conosco aqui também nos estúdios da Boc News TV o colega jornalista, professor Fernando De Maria. Fernando, tudo bem, Fernando? Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também ao doutor Gonzalo. Sempre um prazer, sempre uma aula que a gente aprende muito aqui com o doutor Gonzalo. E você, internauta, tem a oportunidade também de acompanhar aí as novidades, especialmente na área da saúde, política pública. Enfim, você pode nos acompanhar pelas nossas redes, nosso Facebook, facebook.com/jornalbocnews, nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnewstv. Você também pode nos acompanhar pela Rádio Boc News, pelo site bocnews.com e pelo nosso Twitter, @bocnews. Lembrando, 3 horas da tarde, a reprise do programa na TV Com Santos, canal 8 da Vivo e canal 11 da NET, claro. Muito bem, muito obrigado, Fernando. Professor Gonzalo, eu gostaria de começar essa conversa, esse bate-papo conosco, uma pergunta que se impõe, professor. O governo Lula já passou dos 100 dias, já completou os 100 dias, quando a imprensa faz aquele balanço de sempre e tudo mais. Eu gostaria que o senhor fizesse uma avaliação desse início de governo e, especialmente, qual é a sua expectativa em torno do governo Lula, sobretudo com relação a pasta da saúde comandada pela ministra Nísia Andrade. Trindade, desculpe. Isso. Olha, eu tenho uma expectativa de que aconteça pelo menos governo. Porque foi o que nós não tivemos nos últimos 4 anos. Eu acho que essa é uma questão que nós não podemos deixar de lado. Sim. Existem coisas que nós podemos esquecer, existem coisas com as quais nós temos que aprender. Então, o que aconteceu nos últimos 4 anos, temos que aprender. Então, o que que aconteceu nos últimos 4 anos? O governante de plantão, ele tinha uma hipótese de implantar uma ditadura no país. E para implantar uma ditadura no país, ele precisava zerar, destruir. E foi esse o projeto dele. O projeto dele na área do controle da pandemia foi exatamente esse: reduzir a possibilidade de que tivesse qualquer coisa que sobrasse, inclusive vidas. O Brasil, apesar de ter 3% da população mundial, teve 10% das mortes do mundo. Quando a gente compara a mortalidade da Coreia, que tem 52 milhões de habitantes e morreram 25 mil pessoas, sim, o Brasil, com 4 vezes mais população, morreu 700 mil em vez de 25 mil. Sim. Então, ó, aí tem uma explicação. Qual é a explicação? O projeto era construir o caminho para uma ditadura, mostrar que não tinha jeito, que o Estado brasileiro é uma porcaria e que o correto seria voltarem os militares ao poder. Com tortura, porque ele era a favor da tortura, homenageava o Ustra, que torturou tanta gente aqui no Brasil. Então, o projeto era esse: acabar com o Estado democrático. Vocês, povo, não sabem escolher governantes. O que eu acho que não está tão errado assim
aparentemente, né? Mas não tem outra saída, não tem outra saída, né? O jeito é esse, é votando desse jeito que nós somos. Nós temos o que merecemos ter. Então vamos ver se a gente consegue melhorar daqui para frente. Então, primeira coisa, um projeto de destruição do Estado brasileiro. Esse projeto conseguiu alguns sucessos. Agora, o que nós temos que fazer? Reconstruir. E é o que está sendo feito. O Lula, o que fez até agora? Fez o Bolsa Família. Bolsa Família já tinha, está sendo recuperado. É, Minha Casa Minha Vida já tinha, está sendo recuperado. É, tentando ver se reduz os juros para conseguir que sobre mais dinheiro da população, não para pagar quem tem dinheiro, mas para investir em melhores condições, investir em saneamento, investir em saúde, investir em educação. O que aconteceu em todos os ministérios foi uma destruição. Veja o que aconteceu no Ministério da Educação, no Ministério da Saúde, foi um desastre. Um monte de militares idiotas que não sabiam do que estavam falando e o que estavam fazendo. Eu participei de reuniões no Ministério da Saúde, desastrosas, né? Perderam já bilhões de reais em remédios que tiveram que ser queimados. Então, o Ministério das Relações Exteriores, o Brasil foi esquecido como nação, virou um país lixo, né? Então, é isso que Bolsonaro fez nos 4 anos que passou lá. O que eu espero neste momento? Espero o governo. Governo com aspirações democráticas. Quer construir uma democracia. Quer consolidar uma democracia. Para fazer isso, tem muita coisa que tem que ser refeita, tem que ser reposta, né? E aí tem também alguns cuidados que nós vamos ter que tomar. Que cuidados nós vamos tomar? Olha, as instituições que deviam ter aquele sistema de freios e contrapesos vão ter que ser revisitadas. O que a Procuradoria-Geral da República não fez nesses 4 anos é inadmissível. Claro. O que a Câmara dos Deputados não fez ao analisar mais de 100 pedidos de impeachment não é aceitável. Sim. O que o tribunal, os tribunais de contas não funcionou. Uhum. Então nós temos que revisitar as instituições para garantir que essa forma imperfeita de governar, chamada de democracia, seja um pouquinho aperfeiçoada. Sim. Muito melhor não vai ficar, porque é assim no mundo inteiro. É, todos os países têm problema com a democracia. Democracia é uma tentativa de criar uma vontade única. Mas não existe isso, então vai sempre ver, né? Se pega, por exemplo, a Bélgica. A Bélgica passou 4 anos sem ter primeiro-ministro, porque no Congresso as duas forças existentes não chegavam a acordo. A Itália, volta e meia, entra em sucessivas congestões. Uhum. Então, é assim. Não tem jeito. Democracia é assim. Agora, ditadura, eu sei o que é. Né? É não ouvir o povo e tomar decisões que só interessam aos poderosos. Não significa que na democracia a gente fecha o ouvido aos poderosos? Não. Os poderosos continuam mandando bastante. Mas tem uma chance da gente diminuir a desigualdade, da gente aumentar a distribuição de renda, de menos gente passar fome, que foi o que aconteceu. Quer dizer, com Fernando Henrique, com Lula, com Dilma, o que nós conseguimos? Conseguimos diminuir a desigualdade. Uhum. Ó, diminuiu a fome. Acabou a desnutrição no Brasil. Ela só voltou nestes 4 anos. Uhum. Desnutrição é uma doença grave. Grave, que absurdo. Né? Diferente de subnutrição. Voltou. Então, o que eu espero do governo Lula? Que melhore essas coisas todas que pioraram. Isso é quase dizer, eu espero mais do mesmo do Lula, não mais do mesmo do Bolsonaro. Né? E aí vamos ver o que a gente consegue construir a partir daí.
Agora, no Ministério da Saúde, tem uma agenda toda que a gente vai discutir a partir de agora. Muito bem, que era a questão do Ministério da Saúde e da Anvisa também, que o senhor conhece tão bem, né? Mas nós vamos conversar daqui a pouquinho sobre isso. Fernando de Maria, gostaria de ouvi-lo, por favor. Exatamente, pegando o gancho, ele vai, vai explicar, doutor, mas aparentemente, o senhor está comentando de forma geral, obviamente o Ministério da Saúde, que tivemos uma gama de ministros aí, vários deles sem qualquer relação aí, foi um festival, você não sabia, assim como na educação, a gente não sabia quem era o ministro de plantão, né? E, mas assim, aparentemente a Anvisa foi, de certa forma, um pouco blindada nesse sentido. Por fato de ser uma agência, o senhor concorda com isso? Acha que também sofreu muita influência? Ou a Anvisa conseguiu aí se manter aí dentro desse contexto, do cenário que o senhor até comenta nesse sentido? O papel da Anvisa nesse cenário e agora, nesse atual momento também, com a mudança de governo, obviamente. Quando eu falei que a democracia é um jogo em que as instituições funcionam num sistema de freios e contrapesos, Sim. Quer dizer, você tem que equilibrar a ação do Estado, isso aconteceu na Anvisa. Tá. Por que que a Anvisa escapou do desastre dos ministérios de uma forma geral? Porque é uma agência com autonomia em relação ao governo. Ela tem papel de Estado. Os diretores não são trocados quando troca o presidente. Uhum. Eles têm mandatos não coincidentes de 5 anos. Então, eles vão trocando. Sai um, entra outro. Mas troca os 5 de uma vez e não ficam todos reféns do governo de plantão. Uhum. O sujeito que está coordenando, com todo respeito, é um contra-almirante. Mas de formação médico. Uhum. Então, acho que isso contou também. Sim. Foi escolhido por esse governo, mas tinha um problema debaixo dele. Tinha 1.500 servidores concursados que ele não podia mandar embora. Entendeu? Uhum. E esses servidores têm associação, sindicato. E de repente, quando começou a haver uma possibilidade do contra-almirante ser mais contra-almirante do que médico, uhum, a temperatura no pé dele subiu. Entendeu? Eu assisti isso. Eu participei de reuniões das associações de servidores da Anvisa. A temperatura subiu. E existe ainda um conjunto de... Tem Tribunal de Contas, tem essas coisas que servem para controlar. É a tal dos freios. Pois bem, a Anvisa deu um show de bola durante toda essa crise. Resistiu à briga Dória-Bolsonaro. Uhum. Nunca imaginava na minha vida que eu ia ver um domingo gente ligando a televisão para saber se a Anvisa ia, numa reunião de diretoria, aprovar uma vacina. Olha, 4 horas gente assistindo aquela discussão. Insistiram. Uhum. E a Anvisa respondeu corretamente. Sim. E respondeu às necessidades do Butantan e recebeu as necessidades da Fundação Oswaldo Cruz, funcionou como a gente esperava que ela funcionasse durante toda essa crise sanitária. Por quê? Porque é um órgão de Estado. É óbvio que isso não é solução para o governo. Não dá para tudo não ser do governo. Tem que, a maioria das coisas tem que ser do governo. Agora, certos órgãos, chamados de órgãos reguladores, que não fazem política, eles veem se a política é ou não realizada. Essa função da Anvisa, essa função da ANP, da ANEEL, enfim, de todas as agências, elas verificam se as políticas públicas estão andando. E se não estão andando, quem vai tomar providência? São as procuradorias, é o sistema judiciário. É eles que vão tomar providência contra o Estado.
coisa que não funcionou direito nesses últimos 4 anos. Uhum. Se não fosse o Supremo Tribunal Federal, que tomou decisões que talvez tenham extrapolado, eu não sou jurista, não vou analisar isso, mas eu acho que o Supremo Tribunal Federal teve um papel fundamental. Quando quando o governo brasileiro, Bolsonaro falou, não existe lockdown, ninguém pode impedir as pessoas o direito de ir e vir. O governo falou isso. Uhum. O que o Supremo falou? Não. Quem decide o direito de ir e vir são os municípios e os estados. O governo federal não pode vetar o direito de ir e vir. O que ele deu? Deu o direito de fazer lockdown. Sim. Então, o Supremo Tribunal reestabeleceu um mínimo de ordem, às vezes avançando o sinal em relação ao papel do Supremo Tribunal Federal. Sim, na democracia. É verdade. Mas foi importante. Foi importante. Claro. Eu vi essas coisas dando certo. Uhum. Então, a agência é um bom exemplo de que existem coisas numa democracia que tem que servir independente do momento em que governos são trocados. E deu certo, na minha opinião. Muito bem, não, sem dúvida nenhuma, a Anvisa se salvou desse verdadeiro desastre. E até tivemos entreveiros aí em determinado momento, sim, né? Do presidente da Anvisa. O presidente o Torres, né? Teve que enfrentar situações, cobranças, né, do próprio presidente da República, ou seja, houve uma situação. Ou a temperatura queimava em cima ou queimava nos pés, né? O Dr. Gonzalo não tinha muita alternativa. Ele optou que queimasse nos pés. Ele escolheu em cima. É verdade. Muito bem, doutor Gonzalo. Agora, a doutora Anísia Verônica Trindade Lima, ministra da Saúde, né? Nós sabemos aqui, em razão do noticiário e tudo mais, de especulação, que o senhor contribuiu muito, ajudou muito para a escolha da ministra Anísia. Eu gostaria que o senhor falasse um pouco, porque o senhor foi convidado para participar do governo, mas por razões pessoais. O senhor, uhum, é um professor, emérito professor da FGV, da Faculdade de Saúde Pública, evidentemente não pôde aceitar a esse convite. Até porque Brasília, ir para Brasília todo não é fácil, né, doutor Gonzalo? Mas eu gostaria que o senhor falasse desse processo. Eu passei 5 anos em Brasília. Pois é. Já deu a sua contribuição, tá certo? E agora, o senhor continua, eu imagino que o senhor continue e vá contribuir com o Ministério, mesmo que remotamente, online, né? É isso mesmo, doutor Gonzalo? Eu tenho participado de algumas reuniões, tenho participado de discussões. Nas vezes em que a ministra esteve aqui em São Paulo, eu estive com ela, participei das atividades das quais ela participou. Então, estou muito tranquilo. A ministra é uma pessoa que 8 anos foi presidente da Fundação Oswaldo Cruz, que é uma instituição fantástica, importantíssima para o Brasil, provavelmente uma das maiores em recursos e presença em muitos estados brasileiros. A Fundação Oswaldo Cruz praticamente tem algum tipo de organização na maioria dos estados brasileiros. Então, tem uma escola, a ENSP, né, Escola Nacional de Saúde Pública, tem uma estrutura de laboratórios de pesquisa imensa, tem uma fábrica de biofármacos, que é Biomanguinhos, que é a fábrica que faz vacina, testes de laboratório, um monte de coisa. Tem uma fábrica de medicamentos, que é Farmanguinhos, que faz um monte de produtos também, é muito importante para a nossa política de genéricos e tal. Então, a Fiocruz é uma instituição complexa e fundamental. Nízia foi dirigente dessa instituição durante 8 anos. Sim. Ou seja, ela sabe gerenciar e sabe o que é saúde. Está, uhum, no lugar certo. É fundamental que a gente tenha uma mulher que olhe para essa questão da presença das mulheres na máquina administrativa do Estado brasileiro. E a primeira mulher tem a comandar. Tem que haver essa participação. A primeira mulher a comandar o Ministério da Saúde. Né? Quer dizer que a saúde está em boas mãos.
Eu não tenho dúvida nenhuma que de que a saúde está em boas mãos. Que bom, é óbvio que nós vamos ter muitas dificuldades. Sim. Né? Eu estava analisando há pouco o governo Lula, eu não tenho a expectativa de que ele vá conseguir fazer tudo o que nós precisamos que seja feito. Veja essa discussão que está acontecendo aí sobre a questão econômica. Sim. É, Haddad isso, Haddad aquilo, o cara do presidente, o presidente do Banco Central, aqui, acolá, os Faria Limers, como é que fica essa história toda? É? O fato é que 56% dos impostos que nós pagamos vai para juros. Sim. Né? E esses juros vão para os caras que habitam a Faria Lima. É. Se esse dinheiro não fosse para lá, esse dinheiro iria para Minha Casa Minha Vida, iria para a distribuição de recursos, claro, através do Bolsa Família, fazer o Ministério da Educação melhor, o Ministério da Saúde melhor, o Ministério da Ciência e Tecnologia, que ficou de joelhos, foi totalmente desmontado por esse astronauta que nós acabamos elegendo senador. Pois bem, agora, esse dinheiro poderia ir para lá, mas não, está indo para pagar juros. Por quê? Porque o cara que está no Banco Central está... Veja, é uma agência. Uhum. Veja que tem agências e agências. Sim. Né? Essa agência está a serviço do dinheiro, está a serviço do poder. Vamos esperar que eles consigam enxergar que existe a necessidade desse país funcionar para melhorar as condições de vida dos cidadãos brasileiros. Uhum. Nós consigamos limitar o crescimento dessa taxa de juros num limite que tem a ver com a inflação brasileira. Sim. Porque hoje ela está totalmente despregada da inflação brasileira. E que o Haddad consiga dar uma resposta que contente os petistas, a esquerda do PT e a esquerda que não está no PT, né? E consiga também, no mínimo, um mínimo de paz com os detentores do capital grosso. É um baita desafio para o ministro. Um pouco para fazer o futuro. Sem dúvida, um baita desafio para o ministro Haddad e para o governo Lula. Fernando, vou pedir a sua licença, doutor Gonzalo, nós vamos para um rápido intervalo, mas voltaremos em seguida com o Jornal em Foque. Até já. Estamos apresentando o Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Há mais de 30 anos, a Abitrá atua institucionalmente em nome de suas associadas e consolida o seu papel de parceira privada do poder público na facilitação do comércio exterior. Ela representa as principais empresas que movimentam e armazenam as cargas de importação e exportação e, dessa forma, ajuda a impulsionar o desenvolvimento sustentável dos portos e a economia nacional. O Doc News completa 37 anos e quem ganha o presente é a população. Afinal, todo o acervo do antigo Jornal do Boqueirão, hoje Doc News, está disponível na Biblioteca Nacional. São mais de 17 mil páginas escaneadas para acesso dos internautas em parceria com o Instituto Histórico e Geográfico de Santos. O sistema tem busca por palavra-chave, permitindo que o internauta acesse todo o acervo do jornal e a história de Santos, na Baixada Santista, do Estado e do Brasil desde 1986. O acesso pode ser pelo celular, tablet ou computador. Então acesse memoria.bn.br. Boc News, há 37 anos, relatando fatos com credibilidade.
Acompanhe as nossas redes sociais através da nossa página do Facebook, facebook.com/tvcomsantos.oficial. No nosso Instagram, @tvcom.santos. No nosso canal oficial no YouTube, youtube.com/emissoratvcom. E no nosso Twitter, twitter.com/tvcomsantos. TV Com, interagindo com você. Acesse o nosso site e acompanhe a nossa programação 24 horas ao vivo. Interaja com as nossas redes sociais e acompanhe as últimas notícias da nossa região e do mundo. Fique por dentro também de todos os nossos programas e conteúdos especiais. www.tvcomsantos.com. TV Com, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foco desta. E hoje recebendo com muito prazer o professor médico Gonzalo Vecina Neto, ex-presidente da Anvisa. E antes de continuarmos a entrevista com o Dr. Gonzalo, Fernando, eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer agora a previsão do tempo para hoje em Santos e região. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Uma ótima semana para todo mundo. Tempo de sol e elevação um pouco maior das temperaturas, mas o amanhecer frio todos os dias, com ventinho frio vindo do mar e trazendo algumas nuvens que já provocaram garoas nas encostas da Serra do Mar no princípio do amanhecer. Mas o sol prevalece entre nuvens, aquece até os 25 graus no litoral, na capital também, no interior de 28 a 29 graus. Pode chover na divisa com o Mato Grosso do Sul à tarde de forma isolada, também no noroeste paulista, na divisa entre o Mato Grosso do Sul e Minas Gerais. Temperaturas subindo um pouco mais dia a dia, mas calorão não vem não. E vem vento frio durante a noite, não esqueça a blusa ou agasalho depois do anoitecer. Um abraço a todos. O aumento do tempo. Muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso nas suas previsões e com dicas aí importantes, valiosas para os nossos amigos internautas e também telespectadores da TVCom. Fernando de Maria, doutor Gonzalo está aí a nossa... Sim, agradecer primeiro o Paulo Eduardo Costa, sempre participando aqui, presidente do Instituto Histórico e Geográfico de São Vicente, que fala com o doutor, fala com muita propriedade e sabedoria. A Pet Nurse também participando aqui conosco. Doutor, só a gente falou aí, obviamente, só falou o Tantan, enfim. Eu gostaria de saber, foi muito falado, anunciado, construção de uma fábrica, né? O Butantan resolveu construir uma fábrica, especificamente para a produção da Butanvac. E isso parece que caiu um pouco no esquecimento. O senhor tem acompanhado aí? Como é que ficou? Afinal, como o senhor comentou, né? Aquela briga Dória e Bolsonaro, né? O namoro do passado virou aí algo de ira entre os dois na ocasião. Então, como é que ficou a questão da Butanvac? E também, dentro desse sentido... Doutor, aqui no estado de São Paulo também, o senhor tem acompanhado, na semana passada a gente até entrevistou o deputado estadual Caio França, que autor da lei, né, que foi sancionada agora pelo governador e tem um prazo até meados de maio agora, da uso de distribuição de medicamentos à base de cannabis na rede pública aqui no estado de São Paulo. Isso deve ser ter um protocolo, enfim, ter todas as discussões nesse sentido, até 15 de maio é a data final nesse sentido. E uma das propostas que ele coloca também, isso em um outro momento que ele vai apresentar, é justamente Butantan, Fiocruz, enfim, mas especialmente as universidades também começarem a pesquisar e produzir, quem sabe, medicamentos à base de cannabis para distribuição na rede pública. Só acha isso possível, doutor? Porque até porque em Brasília, essa discussão na Câmara dos Deputados é muito, muito difícil em razão aí de uma série de visões muito, podemos dizer, preconceituosas que acontecem e isso, infelizmente, não avança com a velocidade da necessidade das pessoas. Gostaria de saber a sua opinião também sobre esse assunto, doutor. Muito bem. Vamos esquartejar esse problema que ficou muito complexo, né? Uma coisa e outra coisa. Então, uma coisa é Butantan,
Eu acho o Butantan uma instituição, é uma instituição centenária, um ou dois anos mais nova do que a Fundação Oswaldo Cruz e o Manguinhos, né? E, mas é fundamental para a produção de vacinas, tem muitas vacinas que o Butantan produz, tem soros antiofídicos, antipeçonhentos, tem anticorpos monoclonais, né? E é uma instituição que sofreu. Nos últimos anos ela sofreu, deixou de produzir pelo menos duas vacinas, a vacina da hepatite B e a vacina da tosse comprida, por falta de investimento em atualização de plantas. Conheço bem o Butantan, fui membro do conselho do Butantan e da Fundação Butantan, então eu estou falando de algo que eu sei. Durante o período que estava na Anvisa também, quando nós aprovamos algumas das vacinas que atualmente o Butantan produz, é um muito bom relacionamento. O Butantan foi uma instituição duramente reconstruída com a pessoa ímpar do professor Isaías Val, que nós perdemos há dois anos atrás, infelizmente, grande cientista brasileiro. De qualquer forma, não sei ainda por onde vai caminhar este governo Tarciso em relação ao Butantan. O Butantan é do governo do Estado de São Paulo. Tem arranjos que ele depende do Ministério da Saúde, porque ele produz vacinas para o Brasil. Então, uma parte das... Parte não, todas as vacinas que são produzidas no Butantan são de uso na Política Nacional de Imunização. Acho que essa coisa tende a se equalizar. O atual diretor do Butantan, professor Esper Callas, pessoa excepcional, um infectologista fantástico, eu acho que tem tudo a fazer de correto. Substituiu um sujeito que também foi muito bom como diretor, Dr. Dimas Coves, do filho das Covas. Enfim, tudo no horizonte do Butantan, eu vejo sol claro e avanços. Muito bem. Espero que assim continue. Mas teremos que fazer investimentos em políticas públicas na produção de imunobiológicos que fazem do Butantan e da Fundação Oswaldo Cruz as nossas pontas de lança. Sim. Fundamentais. Eles têm uma série de características que não vai dar tempo de comentar aqui, de por que que eles funcionam melhor do que o resto. Por que que o Butantan dá certo e a Fundação do Remédio Popular não dá certo? Por exemplo, a FURP. Sim. Né? Porque eu acho que ela não dá certo, mas podemos até discutir, mas depois entramos nisso. Então, essa é a primeira parte da sua pergunta, o Butantan. Ah, que tem a questão da fábrica. Isso. Sim, eles estão, devem estar terminado a fábrica, que seria onde seria produzida a Butanvac. É uma fábrica multipropósito. Pode fabricar Butanvac e outras vacinas. Num passado recente, as fábricas de vacina eram exclusivas. Sim. Hoje se desenvolveu tecnologia que permita que você faça uma fábrica de vacinas multipropósito. Então a fábrica multipropósito está sendo feita, teve investimento federal, teve investimento de doadores importantes e ela está aí e vai produzir vacina. Que bom. Temos condição de melhorar bastante o Butantan ainda. Agora, a Butanvac, ela perdeu espaço por causa do tempo. Né? Veja, por que que nós não estamos usando a AstraZeneca? Porque hoje tem uma vacina bivalente. Uma vacina que é contra as variantes originais e é contra a Ômicron. A AstraZeneca não é contra a Ômicron. A Butanvac não foi desenvolvida contra a Ômicron. Então, eu não estou acompanhando, eu não sei como é que... Se já terminaram os testes da Butanvac.
Hoje a minha preocupação é com os testes da vacina da dengue, que precisa ficar pronta. Sim. Né? Já está lá há mais de 5 anos sendo testada. Então está na hora de entregar a vacina da dengue. E isso é uma coisa que o Butantan teria que vir à sociedade e falar: olha, Butanvac aconteceu isso, aquilo, aquele outro. Jogamos dinheiro fora? Não, não jogamos. Aprendemos. É assim que se faz ciência. Né? Sim. E em relação à vacina da dengue, como estamos? O Butantan precisaria vir a público falar dessas coisas. Acho que é transparência, nunca é demais. Uhum. A outra questão é a questão da cannabis. Uhum. Cannabis é um medicamento que cada dia mais a gente descobre novas alternativas de uso. É, epilepsia grave se beneficia excepcionalmente do acesso à cannabis. Síndromes dolorosas, problemas de pessoas que estão com demenciamento. Existem muitas utilidades dos remédios oriundos da cannabis. Só tem um problema: nós não produzimos os remédios aqui no Brasil porque não podemos plantar cannabis. Pois é. Só temos que importar os medicamentos já meio prontos. Sim. Tem gente que está fazendo, com ações judiciais, sim, a extração do óleo de cannabis. Mas um dia dá um não sei o que em algum juiz federal, aí isso é proibido. Uhum. Sim. Então, nós temos que criar leis que garantam um caminho natural para a produção e uso dos subprodutos da cannabis. E parar com essa bobagem de que a questão da droga, da tóxico, etc. Porque existe esse mundo. Temos que discutir isso também. Né? Uma boa parte dos países civilizados do mundo já liberaram o uso da maconha, que é muito menos grave do que cigarro. Sim. Né? Cigarro dá câncer e mata. A maconha não faz tudo isso, não. Então, vamos repensar essas coisas, mas, de novo, precisamos de um congresso funcional e de um governo que consiga dialogar com o congresso. Acho que isso não é para esses próximos 4 anos. É isso que eu falo. Nós elegemos um congresso barra pesada. Aliás, professor, o hoje ministro, mas deputado Paulo Teixeira, tem uma iniciativa muito importante em relação à questão da cannabis. Né? E a comissão da qual ele faz parte no Congresso Nacional, a medida foi aprovada para o plantio. Tem? Sufoco. Por apenas um voto. Tamanho equilíbrio que a bancada, a chamada bancada evangélica. Exatamente. Então, visceralmente contra, né? Mas o deputado Paulo Teixeira, que é hoje ministro, conseguiu aprovar na comissão específica. Uhum. Mas isso mostra que uma votação em plenário será dificílima. De qualquer maneira, temos que continuar perseverando nessa questão, porque, sem dúvida, e aí, acho que houve um avanço em São Paulo, no caso da permissão do uso da cannabis. Que até surpreendeu o autor do projeto, no caso do deputado autor, Caio França. Porque o governador foi rápido e sancionou. Ali agora está na fase de regulamentação. O que se espera é que isso seja feito o quanto antes, porque tem muitas pessoas que podem se beneficiar da utilização da medicação no Sistema Único de Saúde, no SUS. Né? Isso é muito fundamental, doutor Gonzalo. O senhor falou rapidamente, só para os internautas perguntam muito, viu, doutor Gonzalo, com relação à vacina bivalente. Tem gente que tem medo da vacina, que diz que ela dá uma reação forte, enfim. Mas taquicardia, problemas. Gostaria que o senhor garantisse, esclarecesse e tranquilizasse as pessoas que podem tomar e devem tomar a vacina bivalente, não, doutor Gonzalo? Veja, eu tomei 2 doses de AstraZeneca, tomei 1 dose de Janssen, tomei 1 dose de Pfizer e agora tomei a bivalente. Sim. E já tomei a da gripe também.
Ah. Ou seja, eu estou protegido. Absolutamente, né? Protegido. Eu sou um idoso, eu reconheço que tenho algumas fragilidades. Sim. Por causa do meu processo de envelhecimento. Então, eu preciso tomar mais cuidado do que um jovem de 30, 40 anos. Este tem defesas que Sim. ele pode mobilizar. É, eu perdi uma parte delas por causa da vida. Sim. Né? Então, tenho que me proteger. Então, na minha opinião, de médico e de sanitarista, você que tem comorbidade ou que é um idoso, tem que tomar a vacina bivalente. Crianças até 6 anos, é fundamental tomar a vacina bivalente, porque tem crianças morrendo de Covid. Sim. Então, está bem claro que a vacina protege contra doença grave, morte, e agora a bivalente protege contra a Ômicron também. Tudo bem. Então, é importante tomar a vacina. O que vai acontecer no futuro? A vacina é para sempre? Não é. Tomou a vacina, 6, 7 meses depois, cai a produção de anticorpos. Se houver uma circulação maior do vírus, vamos ter de novo que tomar a vacina. Tá certo. Então, a partir de agora, com a Covid-19, essa vai ser a nossa rotina. De tempos em tempos, vamos tomar vacina contra a Covid-19. Como também toma-se contra a gripe. Não há nenhum problema em tomar a bivalente e em seguida tomar a gripe, né? Simultaneamente, não, né? Simultaneamente, não há problema. Neste braço, a bivalente. Neste braço, a gripe. A gripe. Tá bom, eu estou explicando. Na mesma hora. Não tem problema, não, porque existem, né, as teorias de conspiração, né, doutor? Que lá não pode isso, máximo, tem muita gente morrendo do coração. O que você vai ter é dorzinha no braço. Dor no braço, tá certo. Alguns vão ter febre, vão uma reação ter febre, um pouquinho mais alguns forte. Vão ter uma reação maior. Mas no máximo que a maioria das pessoas vai ter é uma dor, uma no, dor braço. No braço. E nada mais. Muito bem. Aliás, nós vamos continuar falando sobre vacina, viu, doutor Gonzalo, mas depois de um rápido intervalo. Nós voltaremos em seguida com o Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. O Doc News completa 37 anos e quem ganha o presente é a população. Afinal, todo o acervo do antigo Jornal do Boqueirão, hoje Doc News, está disponível na Biblioteca Nacional. São mais de 17 mil páginas escaneadas para acesso dos internautas em parceria com o Instituto Histórico e Geográfico de Santos. O sistema tem busca por palavra-chave, permitindo que o internauta acesse todo o acervo do jornal e a história de Santos, da Baixada Santista, do estado e do Brasil desde 1986. O acesso pode ser pelo celular, tablet ou computador. Então acesse memoria.bm.br. Doc News, há 37 anos, relatando fatos com credibilidade. A
Acompanhe as nossas redes sociais através da nossa página do Facebook, facebook.com/tvcomsantos.oficial. No nosso Instagram, @tvcom.santos. No nosso canal oficial no YouTube, youtube.com/emissoratvcom. E no nosso Twitter, twitter.com/tvcomsantos. TV Com, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foco desta segunda-feira, 24 de abril, e hoje recebendo com muito prazer online o professor, ex-diretor, ex-presidente da Anvisa, médico, professor universitário Gonzalo Vecina Neto. Como sempre, uma aula para todos nós, né, Fernando? Fernando, temos perguntas aí de internautas, né? Por favor. O Emerson Santos aqui, mandando um abraço para o doutor Vecina também. A professora Wanda Schumann, ela pergunta, o doutor já até falou sobre a vacina da dengue, como estão os estudos e maiores de 60 anos poderão tomar a vacina? Algumas perguntas que ela faz, o professor, se quiser complementar mais uma questão em relação à dengue, fique à vontade aí, a pergunta da Wanda Schumann. Cara, Wanda, nós já temos uma vacina que é positiva, né? A vacina da Takeda. A vacina da Takeda terminou seus testes de fase 3, foi aprovada pela Anvisa e tá no mercado. Uhum. A decisão agora é do Ministério da Saúde se vai comprá-la ou não. Sim. Mas quem quiser já pode tomar. Vacina então. Quem quiser já pode tomar. Quanto que ela custa, doutor? Só para tomar. Eu não sei se ela já tá sendo vendida. Uhum. Eu ainda não sei. Tá. Mas a Takeda deverá colocar à disposição da iniciativa privada, aí dos tiques de vacina e tal. Uhum. O governo federal vai ter que tomar uma decisão. Ou ele espera a vacina da dengue do Butantan, que de fato está nos últimos momentos, né? Uhum. Teve alguma dificuldade, porque é uma vacina contra os 4 sorotipos. E no Brasil, um dos sorotipos teve uma circulação muito pequena, que é o sorotipo número 4. Uhum. Então ela não conseguiu, ou estava tendo dificuldades para conseguir comprovar ser eficaz contra o sorotipo 4. Os outros 3 sorotipos estavam demonstrados. Eu não sei como é que está neste momento. Sim. Mas foi investido aí 350 milhões de reais, 16 mil pessoas participaram dos testes nestes 4, 5 anos em que a vacina vem sendo testada. Então, vamos ver o que temos aí de surpresa. De novo, esses últimos 4 anos não houve muita discussão. Então, a gente não acompanhou o que está acontecendo. Uhum. E só se falava de Covid-19 no pouco tempo. Sim. Que tínhamos. É verdade. Espero que o Butantan venha a público e explique. Olha, a nossa vacina está em tal passo. E isso irá ajudar o Ministério da Saúde a tomar a decisão. Compra Takeda, porque estamos tendo um aumento do número de casos. Sim. de Aedes aegypti. De Aedes aegypti. De dengue. De dengue. E a outra questão é, temos que combateu o Aedes aegypti, né? Todo mundo na sua casa e tal, no fundo de quintal, essas coisas tem que buscar proteger contra o Aedes. E temos que, inclusive, começar a utilizar outras armas contra o Aedes, porque o Aedes não é só dengue. É dengue, zika, chikungunya e febre amarela. Sim. Aliás, doutor... E essas outras 3 doenças também precisam ser controladas. A febre amarela tem uma vacina. Mas chikungunya e zika, não. Essa vacina da dengue não atingiria essas outras duas doenças, né, doutor? Chikungunya Nem chikungunya, nem zika. Chikungunya é uma doença muito chata, porque ela dá muita dor e a pessoa fica durante um determinado tempo inválido. Ela mata menos, mas aleja, né? Nossa, o Fernando já sofreu. Já sofreu as agulhas aí da chikungunya. 4 meses, realmente. Não é fácil, né? Não é fácil, doutor. A única, se posso considerar assim, vantagem, pelo menos que me passaram, é que quem tem uma vez já tem anticorpos e não pega novamente, né? Foi a única coisa que me falaram. Até onde a gente sabe é assim.
Mas até onde a gente sabe é até hoje. Amanhã. Tudo pode acontecer, né, doutor? Tudo pode acontecer. Doutor Gonzalo, veja, falando de vacina, algo que eu acho que preocupa a todos, porque o Brasil sempre foi uma referência no passado pelo seu extraordinário plano de imunização, referência no mundo inteiro, né? Muito bem, e de uns tempos para cá, diante do negacionismo e de tantas práticas negacionistas, a vacinação foi, de certa forma, começou a ser colocada de lado, e isso afeta sobretudo as crianças. A vacinação infantil no Brasil tem sido reduzida, enfim, inexplicavelmente. Quer dizer, pode-se até explicar em razão das práticas negacionistas e tudo mais. O que fazer, doutor Gonzalo, no sentido de se recuperar esse estado? Quer dizer, essa referência que nos orgulhava tanto do nosso plano de imunização nacional, que era respeitado no mundo inteiro. O que fazer, doutor Gonzalo? Duas coisas. De imediato, nós temos que recuperar a nossa capacidade de convocar as pessoas para tomar vacina. Sim. Em 2016, no início do governo Temer, foi proposta uma regra de uso do dinheiro público, que é o seguinte: não pode gastar mais. Chama-se Emenda Constitucional 95, a emenda do fim do mundo, que congelou os gastos públicos. Sim. Ao congelar os gastos públicos, o que o governo fez? Quando é que dá para não gastar? E as espertezas que ocuparam o Ministério da Saúde a partir do governo Temer, né? Depois do que foi por muitos e eu também considerado um golpe de Estado contra a Dilma, começaram a economizar. Aonde eles foram economizar? Em propaganda. Não vamos mais gastar dinheiro fazendo campanha. A partir de 2016, não teve mais campanha. Pai que queria levar a criança, levava. Pai que esquecia de levar, não levou. E as crianças deixaram de tomar vacina. Meu Deus. Teve mais problemas. Algumas vacinas deixaram de ser compradas nesse período aí. Bom, qual é a consequência? A partir de 2016, nós saímos de 95% de cobertura vacinal para 60%. Não é negacionismo. É falta de convocação. É só isso. Negacionistas existem. 2 a 3% da população são negacionistas. O resto não. Veja, durante a Covid, a cidade de Serrana recebeu vacina e com convocação adequada da população, 97% da população de Serrana foi tomar vacina. A vacina do Butantan. A vacina da AstraZeneca fizeram a mesma coisa em Botucatu. 98% da população de Botucatu foi tomar vacina. Uhum. Então, com convocação, com comunicação, nós conseguimos melhorar. Então, essa é a primeira coisa. Vamos retomar a propaganda. As campanhas. Chama os pais a levarem seus filhos. As campanhas, sem dúvida. A médio prazo, eu acho que nós temos que evoluir. Sim. Vamos substituir as campanhas por um bom sistema de assistência de atenção primária à saúde. E os pais vão levar as crianças no primeiro ano de vida, todos os meses, para acompanhar o desenvolvimento da criança. É esse que é o caminho certo para vacinar. Vai ver se cresceu, se engordou direitinho, sim, se está desenvolvendo a cabeça, tem reflexos, etc. E toma a vacina. É um negócio chamado puericultura, que a maioria das pessoas já nem sabem mais o que significa. Puericultura é um conjunto de medidas de higiene sanitária tomadas para garantir que as crianças estejam tendo um desenvolvimento, do ponto de vista de crescimento físico e intelectual, adequado. Temos que voltar a valorizar a puericultura e, durante a puericultura, vacinar, que é como a Europa faz. Nós somos de um tempo que havia aqui, pelo menos em Santos,
eu lembro também dos postos de puericultura. Ou seja, que as crianças iam nos postos de puericultura. Então, essa, olha, há muito tempo eu não escuto falar essa palavra. Vamos recuperar essa palavra. Me lembrei da minha infância, quer dizer, que eram os postos de puericultura. Muito bem. E a senhora falou dois aspectos. Agora, em que medida, por exemplo, a busca ativa pode ajudar, pode contribuir para a gente tentar resolver essa questão da vacinação, doutor Gonzalo? Nesse curto prazo, a busca ativa vai ser fundamental. Uma outra alternativa fundamental é levar a vacinação para as escolas. As escolas, né? Por quê? Porque nas escolas tem criança. É verdade. Então, a vacina precisa de criança, vamos nas escolas, né? É verdade. Uma das vacinas importantes e que tivemos problemas com ela, porque houve fake news à vontade, é a vacina do HPV, a vacina do papiloma vírus. Qual é a função dessa vacina? Proteger as meninas de terem câncer de colo uterino, que é o segundo ou terceiro câncer que mais mata mulheres. Sim. E proteger os meninos de câncer no pênis. Então, é uma vacina que tem que ser dada antes do início da atividade sexual para proteger contra o papiloma vírus. Aí fizeram contra-propaganda, tudo assim, a menina teve febre, a menina não sei o quê, não vamos dar mais, etc. Antecipação da sexualidade. Evangélicos que falam, vamos vacinar a criança para as crianças poderem ter vida sexual. Ora, por favor. É difícil, doutor. Ai, Maria, meu Deus, filho. Olha, é um negócio impressionante. Fernando de Maria, por favor. Aliás, doutor, como lidar, que esse talvez seja um grande desafio, com as notícias falsas. Até semana passada a gente entrevistou aqui um professor, Eduardo Medici, a gente colocou aquele livro A Guerra dos Mundos, George Orwell, ele colocou em 1938, estão fazendo 85 anos e tinha o rádio como grande instrumento aí de comunicação. E na época, os jornais da época já colocavam fake, né? A palavra fake aí estampavam nos jornais americanos. Passados 85 anos que a gente entende, hoje a gente tem as redes sociais. Esse é o grande desafio, não, doutor? Como lidar com isso daí, nesse sentido? E só para finalizar da minha parte também, a gente fala muito, como sempre, as críticas de vários médicos e instituições, sindicatos, a respeito da volta dos mais médicos. Mas os mais médicos, ele pode fazer justamente esse trabalho aí de atendimento justamente nessas faixas etárias menores e até atendimento à população, especialmente a mais carente, que às vezes é difícil muitos médicos atenderem essa população mais carente. Gostaria de também avaliasse a volta do programa Mais Médicos dentro desse contexto, nesse momento que a gente está precisando de tantas discussões aí de retomada desses serviços públicos aí que, como o senhor colocou aí, foram praticamente paralisados aí ao longo dos últimos anos. Bom, primeiro, o Orson Welles, lá em 1936, 37, sei lá, 38. Ele fez um programa de rádio dizendo que Nova York estava sendo atacada por alienígenas. Sim. Grande fake news. Mas ele era um sujeito tão brilhante que ele conseguiu convencer os ouvintes dele de que, de fato, estava havendo uma bagunça desgraçada lá em Nova York. Né? Teve gente correndo, quase morreu gente por causa da história. E esse programa se tornou uma coisa muito famosa. Depois teve em outros países também. O diabo falando de Guerra dos Mundos. Mas era uma fake news. Sim. Eu acho que a forma de combater fake news não é com censura. Acho que a censura vai perder a batalha na fake news num mundo que hoje tem essa coisa da internet, desses diversos tipos de comunicação, WhatsApp, Twitter, Facebook, etc. Eu acho que não é por aí. Eu não sei se o mundo está melhor com tanta informação, mas as pessoas saberem das coisas é fundamental. A gente só quer aquilo que a gente sabe.
O que a gente não sabe, nem querer a gente quer. Então, eu acho que é fundamental informação. E precisamos ter melhores fontes de informação. Nesse sentido, o Mais Médicos cria acesso a médico. Veja, nós chegamos a ter 15 mil médicos cubanos aqui. Cada médico cubano atendia 3 mil pessoas. 15 mil vezes 3 mil dá 45 milhões. Tínhamos 45 milhões de brasileiros que tinham acesso a médicos e deixaram de ter. Então, você chega na unidade básica de saúde com uma dúvida, você vai ter que tirar a dúvida com a enfermeira, que eu acho que é uma excelente profissional para fazer isso. Mas ela tem que ser valorizada para fazer isso. A enfermeira tem que ser valorizada e passar a ter papéis que o médico está desenvolvendo hoje. Mas ela está lá presente, pode fazer essa informação. Sobre vacina, por exemplo, a enfermeira pode fazer um monte de coisa. Sim. Agora, o que, que nós temos que fazer? Reequilibrar o trabalho nas unidades básicas. E agora vamos ver se esse Mais Médico vai dar certo. Eu acho que tem tudo para dar certo. É uma política pública que tá privilegiando a contratação de médicos. Vai garantir um salário maior daqueles que ficarem mais tempo. Vai ter cursos para preparar melhor esses médicos. Vai ter acesso à telemedicina para que eles tenham condição de o médico se consultar para saber se o que ele está achando é mesmo o que deve ser. Então, é um programa, não é um Mais Médico, é mais do que isso. Então, eu acho que nós estamos no caminho certo. Fake news, mais informação de fontes confiáveis. Vamos botar aí o Bog News para funcionar, que é boa informação. Tá certo. Obrigado. Essa é a questão. Muito obrigado. Obrigado, doutor. Obrigado pela referência, doutor Gonzalo. Olha, doutor Gonzalo, nós teríamos muito a conversar, o senhor imagina, a pauta é extensíssima, mas temos limitações de tempo e estamos chegando ao final. Gostaria de agradecer mais uma vez muito a sua presença, é sempre uma honra recebê-lo aqui no Jornal em Foque e no Bog News. Muito obrigado, viu, doutor Gonzalo. Muito obrigado, eu que agradeço, Francisco, Fernando, e aos nossos internautas que estiveram agora, até agora nos assistindo. Um grande prazer estar aqui, estarei sempre que convidado, e mais uma vez, parabéns por bem informar. Muito obrigado, doutor Gonzalo Vecina Neto, professor de medicina e ex-presidente da Anvisa, nosso entrevistado de hoje. Muito obrigado ao doutor Gonzalo, ao Fernando, pela participação brilhante de sempre, a toda a equipe técnica em nome do Felipe e especialmente a você, amigo internauta, amigo telespectador, pela audiência qualificada de sempre. Amanhã estaremos de volta em mais uma edição do Jornal em Foco. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.